mencionar os crimes dessa cidade. Não deixarei de mencionar os assassinos. Eles jamais terão direito a voltar para essa cidade. Jamais terão direito a continuar nessa cidade. Eles não ficarão nessa pátria. Agora, Cádmo, eis as medidas que te esperam. Tu irás mudar de forma, serás um dragão. E tu, Harmônia, esposa de Cádmo e filha de Ares, embora seja como ele, um ser humano, tornar-se-á um animal, uma serpente. Afirma o oráculo que irás guiar um carro puxado por bois e terá poder sobre bárbaros e destruirão inúmeras cidades com um grande exército. Mas pela graça de Ares, tu e Harmônia serão livrados de grandes perigos. Depois, o Deus conduzirás para os domínios dos benfeitores, para os domínios dos benfeitores. E eu de quem ouves esta revelação, não sou filho de seres dessa terra, e sim de Zeus, porque eu sou Dionísio, eu sou.